Turma da Mônica Jovem, dê aquele like, compartilha esse vídeo e não deixe de se inscrever. Bora pro vídeo? Paty, tá tudo bem aí? Estou quase pronta, Tina. E, pelo que eu conheço, ela vai sair do banheiro bem... Turma da Tina, básica. E põe básico nisso. E aí, pessoas? Amiga, nós vamos à praia. Não vamos escalar o Monte Everest. É tanta quinquilharia que o quadro tá ficando pequeno para nós três. Quinquilharias não, fofa. Óculos a grife cavucai. Viseiras poliéster javanês. E tocador de MP3. Brinco, colares, pulseiras, feitos sob encomenda de ouro branco. Canga de seda holandesa. E bolsa da marca Chanel. Bola de vôlei japonesa. E sapatos Pierre Cordon. Tá parecendo um carro alegórico, isso sim. Deixe de ser over fofa. Você vai precisar de tudo isso só para tomar sol, Paty? Bom, para dizer a verdade, não. Mas se eu não usar, no mês que vem já vão estar ultrapassados. Tenho que acompanhar a moda. Esquece, se for desse jeito, não vamos com você. E agora sim, tá bem básica. Parece que estou sem roupa. Que nada! Óculos, viseira e protetor solar já estão de bom tamanho. E aí, meninas? Querem dar uma olhadinha nos brincos, pulseiras, colares? E nos chapéus, bonés, radinhos Walkman, cangas, bola de vôlei, sandálias? Bem básicas, né?